Meu Deus. Salve Nossa Senhora. Sabe a corrente de Gouveia? Sabe, meu filho? Salve, Pai Joaquim. Muito obrigado por mais essa oportunidade e graças a Deus por mais esse trabalho. Eu não vou nem perguntar se você está na caixinha, porque eu já vou me tornar repetitivo, que eu já até me acostumei com essas histórias, né? Que bom. Que bom que o senhor pôde estar aqui hoje para conversar comigo. Pai Joaquim, eu estava conversando com o Fernando e ele disse que o senhor gostaria hoje de falar um pouco sobre o karma e o dinheiro. Seria realmente isso? Karma e o dinheiro. É. Tem muitas conversas que eu quero falar. Estou O à sua dinheiro é uma disposição. coisa bendita, mas ele pode tomar. Às vezes a pessoa, ela só pensa no dinheiro, no dinheiro, no dinheiro, que ela é tão rica, tão rica, tão rica, que a única coisa que ela tem é dinheiro. Aí ela vira pobre. Que só pense em rica, só pense em rica. E não é isso que é a riqueza. A grande riqueza é a caridade. É poder ajudar o próximo. Mas não é de dar coisa velha. É poder dar um prato de comida, garantir durante uns tempos a comida do próximo sem ter que roubar de outros lugares. Não é tirar dos ricos para dar para os pobres. É tirar do seu para ver quem tem menos. Não é dar dinheiro. É dar a caridade e as condições da pessoa se levantar. Aí os povos falam assim, que nessa terra só tem ladrão, né, filho? Verdade, pai. Nessa terra só tem ladrão. E a pior coisa que vocês falam é. Sempre fala assim, eu prefiro ter um filho ladrão do que ter um filho que vira a mão, né, filho? É verdade. Aí você já reparou que acaba acontecendo os dois na mesma família? É, um é para pagar a boca e o outro é porque é karma mesmo. Aí eu vou falar uma coisa para você. Eu sei que tem muitas mães que sofrem porque o filho é ladrão. Mas essa manação, meu filho, eu vou chamar. Hoje eu não estou pitando. Vou fazer que nem o caboclo fala. Quando o caboclo deixa o pito no chão, é porque ele vai pitar na boca. Ele vai dar o pito. Essa é uma nação, filho, como outras nações, onde veio gente muito cruel para cá, que veio para cá para ganhar dinheiro, de qualquer jeito, e já chegou roubando. De gente do mundo inteiro já chegou roubando aqui. Eu estou mentindo, filho? Não, pai. Infelizmente não. Os meus queridos irmãos de Zóio Azul, lá da terra das Holanda, chegou no Nordeste desse meu país, querendo dominar e levar os nossos ouros dessa terra. Os meus queridos irmãos portugueses foram lá nas minhas terras da África e roubou os fios daquela terra, vendeu as pessoas e vendeu aqui, roubou e veio e comercializou que não era deles. E chegou aqui e vendeu. Escravizou esses povos. Escravizou os índios. As próprias igrejas católicas, Nossa Senhora não tem culpa, filho. O Cristo não tem culpa. Os verdadeiros santos da igreja não têm culpa. Mas tem muito padre safado que tem culpa, filho. O meu cavalo foi padre safado. Ele queria poder, filho. Ele queria muito poder. Quando ele fazia a reza da missa, ele fazia questão de, na hora que via os povos mais ricos, estava lá na frente, né? De receber, na hora
da escuta a mando da igreja, ele escutava e perdoava, e dava um pedacinho da cruz do Cristo. Olha, você está para receber na sua indulgência, esse aqui é um pedacinho da cruz de Cristo, pelo perdão. Essa igreja santa católica do passado, filho, vendeu tanto pedaço da cruz de Cristo, que essa cruz é gigante, filho. Essa cruz do Cristo era a cruz de um homem gigante, que dava que não era para um Cristo, era para uns 200 Cristo, porque essa igreja roubou tanta gente, vendeu, vendeu perdão. Quem perdoa não vende perdão, não se vende perdão. A igreja roubou, filho. Então você sabe quem é que hoje está nascendo ladrão? Além É dos Jesus. padres, todos aqueles que fizeram isso, né, Pai Joaquim? Muitos padres que foi ladrão, o padre do pastor. Eu já vi, filho, muito cristão ladrão. Aí você vai me dizer, mas hoje tem cristão ladrão, não é? Cristão ladrão e matando até os macumbeiros em nome de Cristo. Mas no passado a Igreja Católica fazia a mesma coisa. Matava os pretos, que eram macumbeiros, em nome de Cristo. E o Cristo nunca mandou fazer isso. O Cristo nunca foi cristão. O querido irmão Chico Xavier, filho, no começo, quando a mediunidade dele começou a aflorar, ele foi muito perseguido pela irmã da Igreja Católica. Filho, os padres, mesmo no começo, não aceitavam. E tem muito padre que não aceita. Mas eu vou lhe falar uma coisa: tem muito padre médio, viu, filho? Sim. Que na hora de falar, ele tem encostado com muito irmão espiritual. Então, o pagamento nessa terra, filho, é para todos os que condenaram quem roubou no passado, tem que compensar agora. Então, aqueles que foram roubados, agora tem que compensar. Então, aquela mãe que fala: meu Deus do céu, eu tenho três filhos que estão roubando. Então, eu vou falar para você, minha senhora: o que que a senhora acha que a senhora foi na outra vida? Entenda a lei do karma. A senhora pode ter sido muita coisa. A senhora pode ter sido um dono de terra que escravizou os pretos, que vendeu e comprou preto. Que vida não se compra e não se vende. Você pode ter sido, agora, o Ventania sabe falar melhor que eu disso aí. O tar dos povos da. Como chamar aqueles que foram os primeiros bancos, filho? Os primeiros bancos? Os primeiros bancos da igreja. Os Eu sei. templários. Ah, sim, os Cavaleiros Templários. Os próprios que foram em nome da igreja, depois se voltaram como igreja, e a própria igreja mandou matar eles. Verdade. Mas eles foram o primeiro banco. Eles foram o primeiro ladrão. Filho, se vender dinheiro, eu não gosto de dinheiro. Mas vender dinheiro já é pecado. Aí eu fui na outra vida, eu fui banqueiro. Na outra vida, você vai pagar por isso. Em algum lugar de algum livro santo deve estar escrito que é pecado emprestar dinheiro a juro. Isso chama, como é que se chama, filho? Agiotagem, agiotas, alguma coisa assim? Filho, uma pouquinho é uma coisa. Você dá a ponta do teu bigode e fala: vou te emprestar esse dinheiro e você me dá esse mais um pouquinho, então, por conta disso, não é? Sim. Então tá bom. Então tá certo. Outra coisa é empobrecer a pessoa, até arrancar a vida dela por conta do dinheiro maldito que você emprestou para ele. Que as pessoas estão tudo afundadas hoje por causa do dinheiro maldito. Verdade. E esse pecado continua acontecendo. Então no passado aconteceu e agora está acontecendo de novo.
Então, quando você fala assim, meus filhos, os meus três filhos são ladrão. Você não sabe se na outra vida você emprestou dinheiro a juro alto. Você não sabe se você foi ladrão ou ladroa. Você não sabe se você escravizou. Você não sabe se você foi padre. Você não sabe se você foi explorador que veio aqui roubar o ouro dessa terra. Que eu não posso falar nem o nosso ouro, porque não é meu. O ouro era dos índios, não era, filho? E era Verdade. usado de adorno. O ouro é de Deus, filho. O ouro é feito para colocar em cima das divindades. Não devia ser usado como riqueza, não, filho. Esse tipo de dinheiro que criaram nesse mundo é a desgraceira desse mundo. Foi colocado nesse mundo o direito de vocês ter uma moeda de troca, mas vocês escolheram na sua evolução justamente aquilo que junta mais karma. Por que que nos escolheu uma coisa que não trouxesse tanto peso, tanto karma negativo? Então, quando você reclama, meu filho é ladrão, é porque você foi ladrão. Ah, mas eu fui padre. Então, pode ter sido ladrão. Ah, mas eu fui sacerdote de religião, até de religião cristã. Pode ter sido ladrão. Ah, mas eu fui senhor de engenho. Então, foi ladrão. Porque você catou. Você comprou o negro e depois que libertou o negro, ele ficou nas suas terras, você ainda ficou com a sua vendinha e você vendia comida que antes você dava para ele, você passou a vender para ele num preço alto. Você é ladrão. Você foi ladrão e agora você continua. Então você está pagando por isso. E é por isso que você está recebendo nessa vida a compensação. As pessoas às vezes não sabem por que que não há meio de ir para frente nessa vida. É porque foi para frente de coisa errada na vida passada. Então uma coisa compensa a outra. Em Ricardo jeito errado, filho, todo mundo sabe. Todo mundo sabe. Por que que eu sou benzedeiro? Filho, você pode chegar na cura. Com as ervas dos índios. O que que o índio cobra, filho? Nada. Você sabe o que que o índio, quando o índio deixou de ser índio, quando ele aprendeu a usar a moeda de troca dos brancos. Isso está estragando os índios. Entendi. Você sabe um pouco da minha história, né, filho? Só não morri do veneno da cobra que foi o índio que me curou, uma índia, né, filho? Sim. Foi o que me acharam, foi a Índia que me curou. Eu já vi Nossa Senhora. Você sabe dessa história? Eu devo ter lhe contado. Uma bênção, pai. O Eu já senhor vi Nossa falou. Senhora. E Nossa Senhora é branca, viu, filho? E Nossa Senhora é índia. Nossa Senhora é preta. Nossa Senhora tem todos os dias. Porque na hora que eu tive a visagem dela. Ela foi branca, pois na hora que me curou, ela era uma índia. E eu vejo Nossa Senhora todos os dias naquela mãe, preocupada com os filhos que estavam se metendo nas coisas erradas. Eu vejo Nossa Senhora todo dia naquela mãe que está tentando criar os filhos. Eu vejo Nossa Senhora até naquelas filhas que saem para a rua para vender até às vezes o corpo para dar o leite para o filho. Eu vejo Nossa Senhora nelas. Porque não tem o que vender mais. Eu vejo Nossa Senhora em tudo isso aí. Porque Nossa Senhora é branca, Nossa Senhora é preta, Nossa Senhora é índia. Porque vocês criaram o maldito dinheiro. Que esse dinheiro é o karma de toda a sociedade. A cura tem que vir. A cura do câncer já existe, filho. Você sabe por que a mão não veio para vocês ainda? Sei, por
por causa das indústrias farmacêuticas que não querem essa cura, porque eles estão vivendo à base dos remédios que eles vendem para, não para curar, mas para estagnar e para a pessoa sempre ficar dependente delas. É isso mesmo. Fio, muitos fios da Umbanda pensam que nós está parado no tempo, que nós não acompanhamos nem o que vocês passam na Terra, que nós não está de olho no que vocês estão passando, que nós não está de olho nos seus governantes, nas palavras das farsidades dos seus governantes, que vocês mesmos já escolheu, porque o que vocês estão passando é porque vocês estão merecendo. Vocês estão escolhendo aqueles que são o espelho do que vocês são. Então, vocês têm que fazer por merecer na hora de colher o feijão. Então, quando os seus governantes der desculpa que as coisas porque está fartando isso, fartando aquilo, porque as desculpas, não pode fartar problema com os hospitais. Não pode faltar problema na. Não pode ter problema nas educação. Quando é que seus governantes se preocuparam com os hospitais e se preocuparam com educação, meu filho? Nessa terra aqui, que se preocupa com educação, filho? Não, pai, não se preocupa porque com a educação se tira o governo. Se deixar os povos entendidos, filho. Se deixar esses povos entendidos, esses povos vão evoluir e vai crescer. E vai colocar um governante que não seja uma ovelha, que vai ver o que é certo e o que é errado. Eu queria que vocês enxergassem, de não colocar mais gente errada, que seja gente que enxergue e coloque, que a espiritualidade ajude vocês na hora de escolher as pessoas certas. Chega de ladrão, filho. Verdade, pai. Chega dos seis, colocar o espelho dos seis. Chega desse karma, filho. Porque nessa terra aqui só tem ladrão. Porque vocês foram a semeadura dos ladrão. Quem veio nessa terra veio para roubar. E vocês aprenderam só a roubar. Então os que ficaram, vocês são a geração que não vai mais roubar, filho. É que eu peço isso para vocês todo dia. Não se permita mais roubar, meu filho. Eu falo isso com as lágrimas nos olhos. Não se permita nenhum pai de santo roubar vocês. Não permita nenhum pastor roubar vocês. E não permita nenhum padre vender mais a cruz de Cristo. Porque quando o padre vender uma bênção e falar, Cristo te abençoa, aquele Cristo vai falar assim: eu não te conheço. Eu não te conheço. Não é assim que funciona, filho. A lei do karma é a lei da aprovação e cada um é responsável por cada coisa que faz aqui. Essa história de que Jesus morreu em nome de todos os pecados que você ainda vai fazer é conversa para boi dormir, viu, filho? Aqui se faz, aqui se paga. A única alegria que eu tenho é que eu na. Você conhece feijão africano? Feijão africano não, pai. É um tipo de feijão que eu gosto de jogar as conchinhas. O meu cavalo joga os bus dele, e eu jogo, aprendi a jogar os bus, porque as negras jogavam na tenda da nossa tapera, eu aprendi mais ou menos jogar. E eu jogava, aprendi também com os negros a jogar os feijão africano. E na jogada dos feijão africano, eu aprendi a enxergar mais ou menos o futuro. E nessa jogada eu posso dizer para você que essa terra vai se levantar. Que Graças essa a terra vai Deus, chegar. pai. Mas vocês abrem seus olhos, pelo amor de Deus. Abre seus olhos. E que não nasça mais essa erva daninha chamada roubo. Não se aproveita mais uns dos outros. Pelo amor de Deus. Não vende mais a fé. Porque Nossa Senhora chora todos os dias. O dia que eu estava para morrer, Nossa Senhora apareceu e aquele que eu fui ensinado a detestar, que era o índio, que era feito bicho, foi quem me salvou. E aquele que me judiava é quem hoje eu estou cavalgando. Para de odiar, filho. Tira o ódio. E esse karma, esse dinheiro, todo mundo pode enriquecer, filho. O sol nasce todo dia, mesmo que ele não esteja lá.
que nesse dia anuvial que está hoje, mas o sol está lá. Todo mundo pode trabalhar, só no trabalho preguiçoso, filho. E a preguiça também é um karma. A preguiça também é karma, filho. Isso aí a gente tira com benzimento, com ensinamento. Sim. Tem muita gente que foge da religião, porque a religião vai dar um ensinamento. Vai tirar a preguiça do preguiçoso, vai tirar a lepra do leproso. Eu gostava muito de São Francisco de Assis, que ele abraçou o leproso e era chamado de louco. Seja como São Francisco, abraça o leproso, abraça todos esses. Vocês, é muito de modinha. Vai só na religião que aparece mais, no padre que canta mais bonito. Até os padres têm as suas doenças, as suas mazelas. Demorou, mas o meu filho encontrou. Ele tinha admiração, mas não tinha esperança e nem foi atrás daquele padre que canta bonito. E ele foi lá e encontrou. Ele precisava de uma benção naquele dia. Mas mesmo aquele padre que canta bonito, também tinha um preço a pagar no corpo dele. Todo mundo, filho, tem um estigma nessa vida. Verdade. Todo mundo tem uma trava na carne. São Paulo, que era o Saulo de Tarso, tinha uma trava na carne. Santa Rita de Cássia, tadinha, perdeu todos os filhos, mas ela recebeu o espinho de Jesus no meio da testa. São Padre Pio, que é um santo recente, não é dos meu tempo, mas eu sei que é um santo que faz milagre, tinha as feridas de Cristo na mão. São Francisco de Assis, as feridas de Cristo na mão. Nossa Senhora teve uma ferida tão grande, filho, a maior de todas, de receber o filho morto no braço. Nenhuma mãe, nenhum pai devia receber o filho morto no braço. Essa é a pior de todas as feridas. Todo mundo tem uma trave nos olhos, né, filho? Tem uma ferida que tem que ser curada, é uma ferida que pode ser ligada. Uma chaga que pode ser fechada através da fé. Nossa Senhora, com o tempo, na sua casinha, foi levada por São João e teve ensinamento de entender e aceitar tudo que o Cristo passou. Ela partejou e depois foi apartada do Cristo, na caminhada do Cristo. Mas isso é uma história depois para o Ventania contar. Então eu posso lhe dizer, meu filho, eu estou falando demais, que quando vocês rezam Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, presta atenção na sua reza, presta atenção no que você está falando e no que você está pedindo. Presta atenção que você consegue. Quando rezar o Pai Nosso, presta atenção que você consegue. Firma a cabeça. Não firma atenção na coisa dos outros, na vida dos outros, nem na fé dos outros. Porque eu tenho visto que muita gente critica a fé dos outros. Critica a coitadinha da Virgem Maria. E essa Virgem Maria, desde o começo, ela foi meu filho. Ela foi a primeira que deu coragem para ele e falou: é a hora certa, faz o seu primeiro milagre de frente para o povo. Que foi quando ele fez, diante do povo, fez aumentar o vinho na frente da festa. Foi quando o povo arregalou os olhos. O Ventania vai explicar de outro jeito, mas eu vou chamar de milagre, porque o povo chamou de milagre. Mas foi a primeira aparição dos milagres dele, da multiplicação. Sim. A maior multiplicação do Cristo foi no ensinamento dele. Mas foi ela que deu a ordem. Ela foi a mãe que criou.
Então eu exijo respeito pela Virgem Maria. Eu exijo respeito pelo Cristo que veio nos olhos rasgados do príncipe que nasceu lá nas Índias, que você chama de Shakyamuni, né, filho? Que você Isso. chama de Siddhartha Gautama Buda. Quando vocês dão risada daquele que fala, bota até a imagem do Buda de costa para pó, e fala, Buda tem que colocar de costa, não é, filho? Você não entendeu o ensinamento. Você coloca ele entrando na tua casa. Então coloca em cima da janela, não da janela, batendo a porta, vai mais dele entrar. Por que que o povo de lá dos outros, lá da Índia, bota o elefante? Porque elefante também é símbolo de riqueza para eles. Por que que Nossa Senhora não pode estar entrando para dentro de casa? E a primeira coisa que você entra na casa pode ser o Cristo. Nossa Senhora na porta e Jesus à frente. Eu, meu filho, quando eu tinha minha tapera, e assim, no plano espiritual, é o lugar onde eu trabalho, quando você entra dentro da minha. É uma casa espiritual. Quando você entra, você já vê o meu conga. Primeira coisa que você entra, você vê o Cristo de braços abertos. Eu, meu filho, eu não tinha. Na minha época, não tinha santo. Às vezes os povos se desfaziam de uma imagem quebrada, eu catava e refazia. Mas eu fazia de barro. Aí eu guardava. Hoje, quando você entra na minha tapera, no espírito, a hora que você entra, você já vê o Cristo. E você sabe por que que você vê o Cristo? Porque você é o Cristo. Para mim. Você, quando entra na igreja da Nossa Senhora, não é a Nossa Senhora que está virada para o Cristo, mas porque ela ensina, filho, que é você olhar para a cruz. E você, para mim, filho de Deus é Deusinho, você é o Cristo que eu olho, porque por isso que você está de frente para o meu congá. Então, vocês na Umbanda, muitos não sabem, quando vocês falam assim, sabe a folha da macaia na Jurema? Não sabe o que é Macaia, muitos não sabem o que é Jurema. Vocês estão sarvando o que não sabe sarvar. Então, quando você chega no terreiro, mesmo no terreiro da carne, e vê o Cristo de braços abertos, é porque o seu Cristo, para nós, seu Cristo pequenininho, porque filho de Deus. Eu estou me falando demais, eu me enrolo, né, filho? Começo a falar de uma coisa. Aí eu queria falar da riqueza. Você fala de Obará. Sim, Que pai. ontem de Obará, não foi, filho? Foi sim. Você consegue fazer o Obará na tua vida todo dia, meu filho. Só não se mexe com o Obará na segunda-feira. Porque é o dia em que se respeita o Baluaê. Mas o Baluaê também é orixá de riqueza. Só que tudo tem um preço. Tudo tem um preço. Oxalá deu o dom da riqueza para todo mundo, da abundância para todo mundo. Mas tudo na vida tem um preço. Tem aquele que fica rico, mas fica sozinho. Tem aquele que fica rico, mas fica juntado. Mas a riqueza não é somente o dinheiro, é a abundância. A riqueza é, às vezes, você querer botar para fora umas lágrimas e você ter quem escutar. E às vezes, filho, às vezes é uma imagem de Nossa Senhora que vai escutar. Então você não condena aquele que às vezes tem a Nossa Senhora, porque às vezes a pessoa mora no meio do campo e não, o caboclo não tem com quem conversar. Quantas vezes eu não fui assim? Que foi a imagem de Nossa Senhora que escutou. E só Deus sabe que quantos irmãos espirituais estavam em volta, escutando minhas lágrimas. Então, nossas senhoras e os irmãos espirituais estão todos juntos, em todos os lados. Então, quando vocês falam do Obará, os pais de santo podem chamar Obará? Pode. Pode chamar na tua vida Obará? Pode. Mas tudo na vida é merecimento. Você não sabe o que você fez na outra vida. É por isso que o meu cavalo tem muita ética. Ele olha primeiro, você fala.
E aí eu quero melhorar a minha vida, por que que eu não me olho? Fala, vamos olhar primeiro para ver qual que é o teu problema. Porque às vezes, filho, o teu negócio não é jogar no jogo para ganhar dinheiro. O teu negócio é trabalhar para ganhar esse dinheiro. E o povo pensa que é que nem o maná de Deus. O povo pensa que o dinheiro cai do céu. E para muita gente, o dinheiro não cai do céu. Tem muita gente que tem sorte para algumas coisas e outras pessoas que têm é o tal do Odu negativo para outras coisas. É quando faz a limpeza. Mas muito pai de santo que vai, não sabe as coisas, né, filho? E os guia, que às vezes não dá a intuição daquele pai de santo falar a coisa certa. Porque aquele pai de santo também está em aprendizagem. Quem que não está em aprendizagem nesse mundo, filho? Verdade. Quem que não está em aprendizagem? Quem que não erra? Até o Jesus errou. Até o Jesus errou. De teimoso. Ele podia ter arrastado a vida dele mais uns 40 anos se ele não tivesse entrado em Jerusalém. Mas ele foi e entrou. Se ele tivesse ido para outra cidade, não tinha sido crucificado. Mas ele quis seguir assim naquele que ele queria. Mas ele fez o que. Se ele tivesse ido para as outras bandas, isso não acontecia. Mas ele quis seguir aquilo. Quis seguir assim na que ele queria. Ele sofreu na carne. Mas hoje, filho, cresceu em volta dele uma história de que ele morreu pelos outros. Não, filho. Você morre por você mesmo. Ele teve a separação do Cristo na hora da cruz. Isso é uma verdade. Ele precisava se separar do Cristo na hora da cruz. Ele já tinha feito serviço e já tinha passado conhecimento que o Cristo precisava passar. Estou falando demais. Você conversa por ventania. Mas a mensagem que eu quero passar é uma mensagem das mães que estão em desespero. Às vezes está em desespero por causa do karma. Mas tem esperança. Tenha fé em Nossa Senhora. Tenha fé no Deus. E tenha fé até nos Exu, que eles são bom trabalhador, viu, filho? Muito. Eu vou falar uma coisa, se não fosse os Exu, muitos perdidos no umbral não ia ser resgatado, porque eles são as nossas escolas. Os Exu abrem caminho, sim, viu, filho? Amo esse Os mundo. Exu cura, os Exu traz dinheiro, para quem às vezes está no desespero, traz emprego. Não posso desfalar de Exu, não, filho. Exu é a escora e ajuda. Outras religiões que vêm condenar dizendo que é demônio, vem falar que Exu é demônio, então eu também sou. Porque eu careço da ajuda também dos Exu para poder fazer muito trabalho que às vezes eu não posso entrar dentro da vibração. Tá certo, pai. Mas eu tenho muitos filhos que às vezes quer falar direto com eu na caixinha. E eu já falei para o meu filho, o dia que você fizer isso, você vai ter que sair do seu trabalho. Porque vai ser muita gente. Ele quando liga esse negócio de falar aqui, esse negócio já fica até quente de tanta gente querendo falar. Falta pouco tempo para ele parar de trabalhar na voadeira. Aí ele vai poder falar. Atender até o dia inteiro. Mas hoje, se ele fizer isso, de entender via com esse caixinha que fala com você, as pessoas, ele vai trabalhar 24 horas por dia e vai morrer. Aí vocês vão matar ele. Mas eu Realmente, pai, tem muita gente que. Perdão, pai. é que eu mando um abraço, né, meu filho? Muita gente, pai, muita gente que pergunta e procura que gostaria de falar com o senhor. Me procure e procura ele também. Eu tenho um carinho espiritual muito forte pelos que falam a mesma língua que nós, que meu filho foi peregrinar lá nas terras de Nossa Senhora. Todos os falantes da nossa língua, daqui até o outro lado do mundo, que você sabe que ainda fala português, que escuta nós.
Entende? Os devotos de São Francisco Xavier, é tudo de ilha. O povo de ilha parece que gosta mais de eu. Eu não sei por quê. Tem uma ilha que chama Goa. Tem gente que procura eu. Eu não vou falar nome para não expor as pessoas. Mas tem lá onde as terras falam indiano, mas que tem português. Tem uma senhora, ela sabe para quem eu vou falar. Ela é mineira que nem eu. Ela mora numa ilha que fala espanholado. Um axé para ela. A bênção de Oxalá para você, minha filha. Eu sei o quanto você cuida dos seus filhos. A minha bênção também para minha filha, tão querida, que cozinha com as mãos. A mão tão boa para cozinhar. Só controla mais seus pensamentos, mais sua língua, mais suas atitudes. Você tem uma alma muito boa, um coração muito bom e a cabeça muito quente. Mas Deus te abençoe. Você sabe para quem eu estou falando. As minhas filhas que falam enrolado, lá nas terras dos americanos que vocês falam, minha bênção, meu axé, Oxalá abençoe vocês tudo. Os que estão procurando cura, lá nas terras dos Mato Grosso, que está precisando do axé, de fechar ferida, cuidar dos fios. Essa moça também, que eu estou cuidando, que eu estou tratando, que ela cuida de todo mundo, família, todo mundo dentro de casa. Essa filha também, muita paz para ela. Vai acertar a vida dela. Os problemas das plantações dessa outra filha, o verde vai nascer novamente, riqueza vai vir, o bará vai trazer. Você deve ter também os que te procuram e procuram pelo pai Joaquim, né, filho? Um monte, Quem pai. está me procurando da tua parte, filho? Olha, hoje um rapaz chamado Francisco pediu só para agradecer o senhor por tudo que o senhor já ensinou e falou para ele, pelos nossos trabalhos aqui, e um monte de pessoa que pede auxílio diretamente ao senhor. Com um pouco conhecimento que eu tenho, eu vou respondendo elas e auxiliando na medida do possível, mas é todo mundo, muita gente grata ao trabalho que o senhor faz, pai Joaquim. Você sabe qual é o nome verdadeiro de Francisco, filho? Não, pai, qual era? Era João. É mesmo? Falado na língua dos italianos, era Giovanni, né, filho? Olha que interessante, eu não sabia. Ele chamava Francisco. Como é que era Francisco em italiano? Giovanni? Não, no italiano, como fala Francisco? Francesco? É porque o pai dele era muito rico e vendia tecido rico para os franceses. Aí eles chamavam ele de francesinho. Mas ele abraçou os leprosos. Ele era tido como rico, mas o nome dele era João. Que aí você, seu João, a espiritualidade envolve esse nome todas as horas, né, meu filho? Graças a Deus. Ei, seu João, como esse nome é tão bendito, né, filho? Ele andou do lado do Cristo. Ele era o próprio irmão de Cristo mesmo na espiritualidade, né, filho? Ele benzeu o Cristo, foi ele que batizou o Cristo, com o Espírito. Abençoado seja todos aqueles que chamam João, viu, filho, em todas as línguas. E abençoado seja todos aqueles que chamam Francisco em todas as línguas. Não é por Verdade. acaso que a pessoa vem nesse mundo chamado João, e não é por acaso que uma pessoa vem nessa vida chamado Chico. Né, Verdade, pai. Acaso eu não acredito que eles existam. filho? Nada é por acaso, meu filho. Verdade. Pai, aproveitar que o senhor está aqui, eu queria fazer uma pergunta para o senhor sobre um trabalho que eu fiz. O senhor pode me auxiliar quanto a essa questão? Bom, se eu saber também, né? Eu vou afinar a mente aqui. Pai, o que eu fiz? Eu fiz recentemente um feitiço porque eu não sei qual seria o melhor caminho para se tomar quanto a esse problema que está acontecendo no nosso país. Então eu estou direcionando energia para, com esse feitiço, para auxiliar nossos irmãos que trabalham em Aruanda, que estão cuidando aqui da nossa pátria. O senhor pode me dizer se eu fiz isso de uma forma correta?
se está correto da maneira que eu fiz e que eu tenho propagado ele? Você está fazendo na linha de São Miguel Arcanjo? Não fiz na linha de São Miguel Arcanjo, pai. Faz o seu feitiço, mas primeiro chama sempre São Miguel Arcanjo. Que ele primeiro tem que limpar, ele tem que passar a espada para limpar a sujeira desse país. Você pode fazer para fazer a limpeza. Aí você faz. Você trabalhou com punhar? Eu trabalhei com uma imagem e dei vida a uma forma de pensamento que está servindo de portal para energia minha e de várias pessoas diretamente para Aruanda. Se for energia de corte, de energia negativa, você tem que trabalhar com a energia do punhar ou com a energia da espada. Eu tenho ela aqui. Então, pronto. Então, você já está fazendo certo. Tá certo, pai. O povo da Luanda vai trabalhar. O povo, filho, uma vez que você é empunhado, seja com uma faca, seja com um punhal, seja com uma espada, você está empunhado, filho. Você vai ser respeitado. É a sua. Eu não sei nem falar a palavra, mas você é respeitado em cima e embaixo. É, eu trabalho dessa forma. E fiz isso e estou auxiliando mais algumas pessoas, mas eu vou chamar a energia de São Miguel, vou adicionar a energia e o pedido a São Miguel Arcanjo para ajudar nessa questão, que é um feitiço que vai durar por muito tempo. A Então. energia de Miguel é forte, filho. A energia, ela é equilibradora. Ela é energia equilibradora. Sim, fui bem orientado na criação, mas eu, pelo amor e o carinho que eu tenho ao senhor, eu queria muito saber a sua opinião. Chama as facas primeiro. Você não sabe que o Esquimbandeiro faz feitiço com faca? Sim. Às vezes com mais de 72 facas? Verdade. Chama sempre a faca antes, que a faca corta. Tá certo. Ela corta o mal para poder trabalhar. E, pai, como o senhor falou antes no começo do vídeo, então é uma questão de soma de karmas individuais que faz com que nós estejamos nessa situação atual, que o país esteja nessa situação atual, e não uma questão de um karma coletivo de todos que estão aqui. Juntou tudo de uma vez para fazer a limpeza de uma vez, filho. Por que catou essas coisas? Tá vindo tanto ladrão, porque veio muito ladrão. E vocês têm que fazer o. Tem uma palavra bonita que vocês falam, é sarto. Não sei como é. Sarto Salto quântico. quântico. De uma energia para outra, precisa fazer a limpeza. Tem gente que faz isso através de guerra. Mas não chega de guerra, filho. Chega de ver criança morrer. Então vocês estão passando agora por uma guerra interna, que é vir de uma vez todos os karmas de uma vez. Então tudo que tinha de ruindade vem de uma vez para não vir mais. Teve muita gente, filho, que veio e foi plantando. Porque assim, você ensina a criancinha aprende a roubar. Que aprende com outra, passa a estar certo. A espiritualidade pegou e falou: vamos catar tudo isso e vamos limpar de uma vez. Não é possível uma nação de ladrão. Não é possível uma nação de ladrão. E é assim que está sendo feito. Mas agora chega, filho. A palavra na espiritualidade é basta. Graças a Deus por isso, pai, porque está difícil, realmente está muito difícil aqui. E para quem quiser tentar se melhorar e cortar um pouco desse próprio karma, através da fé, da melhoria interior, ela pode estar vindo a diminuir um pouco sobre isso, não é verdade, pai? É através do saber quem eu sou, né, filho? Quem sou eu? Para que que eu tô aqui? Onde eu tô? Pra onde eu vou? Assim que falam os mineiros, né, filho? É assim que falam os mineiros. Para que eu tô aqui? Perguntar para Deus. O meu sofrimento, algum motivo tem. O que é que eu fiz? Então eu vou fazer caridade para poder compensar. Filho, eu vou lhe falar uma coisa. Até as feridas que o irmão Chico. Hoje eu estou gostando de falar de Chico.
E o Chico teve que sofrer todas as pedras que ele teve que levar, porque nenhuma mangueira que dá boa manga deixa de levar pedrada. Tudo que ele levou é porque ele também tinha que compensar. Todo mundo erra, filho. Todo mundo erra nesse mundo. Vocês vêm aqui para errar. Foi colocado nesse plano, filho. Essa terra já foi para ser destruída umas duas, três vezes. O plano espiritual que fala, não, não vamos fazer dessa vez, vamos dar mais uma chance para eles. Vamos dar mais uma chance para eles. Já foi mandado umas pragas para matar meio mundo. Vamos dar mais uma chance para eles. Então nós está agora guerreando na espiritualidade, mas não é espiritualidade trevosa contra espiritualidade de luz. Às vezes a luz tem que ser cruel, viu, filho? É a luz de Deus que fala, não dá mais, a palavra basta. O dilúvio que vocês falam não foi mandado por um demônio, não, viu, filho? É Deus que fala, basta. Imagino, conhecendo as causas do dilúvio e conhecendo como é que estamos atualmente, me preocupa o futuro, pai. Filho, esse mundo é tão lindo. Tem outros mundos muito mais lindos. Mas depende da evolução de vocês. Para de matar. Para de matar e para de se matar. A todo dia. O encarnado, todo dia está se matando com alguma coisa. Ou então está matando alguém. Para de se matar e para de matar os outros. Para bom entendedor, minha palavra basta. Verdade. Tem muitos tipos de morte, filho. Do vício. Até aquilo que vocês chamam de remédio. Que tem muito remédio aí, filho, que você fala. Esse remédio aqui é só para controlar isso. No meu tempo, a gente usava planta. Agora, isso que você chama de remédio, chama dinheiro para os outros. Chama enriquecer os poderosos. Chama enriquecer as trevas. Os trevosos. Que vocês chamam. O Vitania fala aquela palavra muito bonita, que ele adora falar, a tal da matriz de controle. É enriquecer os trevosos. Usa mais planta, filho. Faz mais oração, que a cura vem da noite para o dia. A fé, ela liga até a chaga mais pustulenta. Eu já vi ferida brava ser fechada na frente de Exu. Na fumaça do Exu. Eu já vi cura que médico não conseguiu na baforada da fumaça da Jurema. Que o Zé Ninguém foi lá no meio do mato, que os mestres dele falaram: é essa erva, essa erva, essa erva, bota no teu fumego. Que no baforado dele já ligou muita coisa. Então, volta mais por a simplicidade que você vai encontrar a cura. Que tem muita gente sabida, filho. Que se acha superior. Que a vida inteira estudou, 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 estudou e não aprendeu. É que nem o rico, que ricou, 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 que é tão rico que ficou pobre. De tão rico, tanto dinheiro que tem que é pobre. De espírito. Estudou, estudou, sabe tanta coisa que é, ó, que é burro, não sabe usar. E às vezes, um João ninguém, ó, mió. Um Joaquim ninguém, que sou eu, que João é muito, viu, seu João? Eu sou um Joaquim ninguém. Um Joaquim ninguém te ensina com uma reza da Salve Rainha, com a caneta passando para cobrar cobreiro, o que você ia gastar de uma dinheirama para poder curar, para enfiar dinheiro onde não precisa. Não estou desmerecendo os médicos. Vocês precisam dos médicos, porque eles também têm muita espiritualidade em volta curando vocês. Fio, quando vocês vão passar por uma cirurgia, não é só os médicos da carne, tem muito médico do espírito em volta e até o povo de outros mundo. Tem caboclo em volta, tem os pajé, os médicos do espaço, os médicos daqui, do espaço que eu falo, eu sou da linha de Bezerra de Menezes, e até os de outro mundo que vocês não conhecem. Tem preto velho,
Então, assim, quando há necessidade de merecimento, aquela sala é pouca para tanta gente que vai curar. Graças Mas a Deus por isso. quando você vai no terreiro, você fala, o terreiro está cheio? Está cheio. Você fala, ah, mas tem 3 médios para atender. Você não sabe? Tem 3 médios para atender, mas tem 30 entidades trabalhando ali. Então, o silêncio é uma oração. Você acha que não tem entidade? Fique em silêncio que tem outra entidade, já está te benzendo antes de você chegar no Pai de Santo, muitas vezes. O silêncio é uma oração. Verdade. Nisso eu acredito de todo o coração. É no silêncio que eu consigo as melhores, digamos assim, ideias, as melhores inspirações para levar aqui esse meu trabalho e ser orientado também sobre o que perguntar e o que falar. Eu sou muito feliz, Pai Joaquim. Todo curandor precisa de silêncio, filho. É no silêncio que você escuta melhor. Eu sou feliz por esse trabalho, graças a Deus por isso. Oh, meu pai, e. Nós abordamos tudo que o senhor queria falar hoje, pai. Eu acho que sim. Meu filho tem tido muito pouco tempo por causa do trabalho dele, né, filho? Mas vocês vão produzir muito mais coisa. Tem que falar com o seu Viscardi também, que está querendo falar com eu. Nós vamos falar muito mais. Meu cavalo tem atendido muita gente. Está até lá na terra dos que falar inglês. Ele vai atender também, Sim. fisicamente, no dia que ele está lá. Vai para os mineiros agora também, né, filho? Agora, Verdade. no São João. Ei, São João, que persegue esse São Joaquim. Mas é isso. Meu filho, fica na paz, mas na paz verdadeira de Oxalá. Você e todos os filhos que estão me escutando, e aqueles que estão em desespero, entregue na mão de Nossa Senhora, que é ela que vai levar para Deus e para Cristo. E Cristo vai saber o que fazer na hora certa. E se você não crê em Cristo, se você crê em outras coisas, vai ser levado. Se você é do Buda, vai ser levado para Buda. Se você é do Shiva, vai ser levado do Shiva. Se você é dos outros que eu não sei nem falar os nomes, vai ser levado. Porque sempre tem uma Nossa Senhora com outro nome. Se apega sempre na mãe que o filho escuta. Sempre tem uma mãe. A reza de uma mãe vale mais que a reza do filho. A reza da avó vale mais que a reza da mãe. Se apega na mãe que o filho atende, viu, filho? Graças a Deus, Pai. Mas é isso, meu filho. Fica na paz de Oxalá. Que o Bará te atenda todos os dias. E que a sua vida seja próspera para todos os seis. E quando você precisar desse velho, chama esse velho, que esse velho vai lá estar com você. Graças a Salve. Deus. Fica Salve, na meu Pai. paz do nosso Pai. Com Deus me vi, com Deus me vi.